Então, buenas, meu Brasil, buenas, meu Rio Grande do Sul. O programa De Campo e Alma tá iniciando num formato velho bem gaúcho, um cenário velho bem campeiro, porque o programa De Campo e Alma é o programa que tem a cara do Rio Grande. Neste início de mês farroupilha, nós vamos presentear tu que tá aí do outro lado da tela, escutando, curtindo, cultuando a nossa cultura gaúcha, a mais rica de todas as culturas, com certeza. Vamos trazer momentos muito especiais. Mas antes de mais nada, tchê, vai lá, prepara um mate com muita calma, porque eu tô chegando no teu rancho com o programa De Campo e Alma. E chegou o mês farroupilha, tu não te assusta que é uma fumacita de um fogo de chão. Essa chaleira preta, cada uma tem uma história. Eu tô hoje num lugar muito especial. Falo diretamente da cidade de Santo Augusto. Tchê, um lugar que nós fomos recebidos na moda gaúcha, no sistema antigo. Quem conheceu isso, conheceu. Quem não conheceu, só sabe de quem pode contar. E o programa De Campo e Alma vem aqui contar pra ti direitinho como é que funciona um galpão de estância, um galpão que conta em cada coisa que ele apresenta aqui, cada cenário que você vê aqui nas nossas costas, você tem, tá vendo uma história, e essa história tem que ser contada. E aqui se reúnem apetrechos de outros tempos, de idos tempos do nosso Rio Grande. Quem tem a obrigação e a responsabilidade de te mostrar isso é um homem velho campeiro, de raiz ímpar, já gravou aqui no programa, e agora, com certeza, por merecimento, meritocracia, como nós costumamos chamar agora nos tempos contemporâneos, nós trouxemos hoje para você ele. Esse homem, autêntico por demais, ele vai largar já na gaita e depois nós vamos prosear com vocês, diretamente do galpão do Tibúrcio, Tibúrcio da Estância, numa gaita velha botoneira. Vamos embora, Tibúrcio velho! Esse é o Rio Grande que vai pedindo passagem de galope, tchê. Simbora! Levantei da minha tarimba, os pés no chão eu botava. Dei um mergulho na sanga, minha cara eu lavava. Remanguei minha bombacha e as esporas eu causava. Falei com o patrão do céu, ele me autorizava. O capataz da fazenda por ali recomendava. A égua tá no palanque esperando pra ser domada. Haha, Rio Grande, véi, te prepara, olha a gaitinha, né? Simbora. Apertei bem o bocal, no yupa me enfurquiava. O sol foi mostrando a cara, pela cancela eu cruzava. Perdiz voando da macega, no alambrado se trompava. Tatu se enfiando na toca, porque o campo chacoalhava. E um domador moda antiga, no lombo dessa tostada. Acendi o meu paieiro e a fumaça esparamava. Escutei uma voz dizendo, nos meus ouvidos chegava: você te agarra, meu filho, é contigo essa empreitada. Era meu patrão do céu que ali amadrinhava. Minha mãe, Nossa Senhora, nos bastos me assegurava. Hoje aqui
vivo mateando num galpão enfumaciado, com as melenas envelhecidas e o meu rosto tá enrugado. No toque da minha cordiona vou contando o meu passado, a éguada que eu domei hoje alguém anda multado. No rodeio campo afora o meu nome tá lembrado, por isso que eu sempre digo: o meu Deus, muito obrigado. E é assim que nós abrimos a nossa Semana Farroupilha, o mês Farroupilha, com Tibúrcio da Estância, diretamente aqui do galpão do Tibúrcio da Estância. Tibúrcio, meu bom dia, seja muito bem-vindo mais uma vez ao nosso programa de Campo e Alma, meu amigo velho. Buenas, Fábio, buenas, ouvintes lá do outro lado que estão nos assistindo, né? No programa Campo e Alma, né? Que nome fenomenal, como diz o gaúcho. Graças a Deus, né, Che? Oh, é, e Deus sempre está com nós, está aqui dentro da Estância Velha, e a Mãe Nossa Senhora Aparecida. Então, de antemão, a gente já agradece por mais essa oportunidade. Mas com certeza, o que, que nós temos para dizer para esse público gaúcho, tradicionalista, no mundo inteiro espalhado, que gosta da nossa cultura, dizer que nós temos um galpão velho autêntico. Depois, se for possível, aí a produção mostrar um pouquinho das imagens aqui. Tia, eu tô vendo tanta coisa antiga, coisas que eu conhecia, coisas que eu nunca tinha visto na minha vida. E tudo isso tu traz para dentro de um galpão para mostrar a autenticidade e um pouquinho da história do nosso Rio Grande. Conta para nós, Tibúrcio. Você sabe, Fábio, que a gente veio do campo, mas o campo tá dentro da alma, tá dentro do coração. E tá aqui dentro do galpão velho, né? Então a gente faz umas lidas lá para fora, mas mais do tempo para aqui no galpão, que a gente apelidou de Estância, né? O que é Estância? A gente está aqui na cidade, né, Fábio? O que, que o gaúcho, os antepassados, adotaram como estância também, né? Então, quando é um galpão onde o gaúcho mais do tempo vive, mais do tempo ele passa, é chamado de estância também. Então, é aqui onde eu me sinto bem, em volta do fogo de chão, vivenciando nossa cultura e semeando coisas boas, né, Fábio? Ah, com certeza. Por onde a gente tem passado, por esse mundão de Deus, né? E levando a nossa essência, levando o cheiro da fumaça, levando o gosto do charque feito na fumaça, levando o gosto da canjica da panela preta, da batata assada na cinza, e cantando esses versos velhos, né, que a gente, das domas que a gente fez e continua fazendo quando sobra um pouquinho de tempo. Tibúrcio da Estância, vamos de marca de novo, Tibúrcio velho, o que, que tu acha? Vamos homenagear nossos homens do campo, né, nosso amigo colono, um shotzito bem botado, e vamos estender um abraço a todo o Rio Grande do Sul que nós estamos acompanhando, vamos estender um abraço à grande Santa Catarina, onde a gente faz bastante show, vai um abraço para vocês, vamos estender um abraço também até o grande Paraná, né, onde a gente também tem tocado bastante, e os amigos do Mato Grosso do Sul, Mato Grosso do Norte, Rondônia, vai aquele abraço para vocês. Colono amigo, te considero um herói. Você é o homem que segura essa nação. Os braços fortes e a sua mão calejada vai trabalhando no inverno e no verão. Honestamente, tenha consciência tranquila, pois não roubou de ninguém nenhum tostão. Tudo que tem foi no suor do seu rosto. Hoje seu nome tem respeito na região. Tudo que tem foi no suor do seu rosto. Hoje seu nome tem respeito na região. Semeando a semente, é este homem que faz o progresso andar. O que seria de nós cá na cidade, se ali na roça ninguém mais fosse plantar?
este homem que eu te falo, sim senhor. Nosso colono nós devemos respeitar. Na minha mesa nunca vai faltar o pão, enquanto o trigo na terra ele semear. Na minha mesa nunca vai faltar o pão, enquanto o trigo na terra ele semear. Se encontra nas lavouras, virando a terra, aumentando a produção. Dá no olhar uma esperança tão grande e um mundo novo nessa nova geração. Vem junto dele a esposa e seus filhos. Nessa família é um exemplo de união. Colono amigo, eu sempre te admirei, por isso canto pra você essa canção. Colono amigo, eu sempre te admirei, por isso canto pra você essa canção. Peço pra Deus que te dê muita saúde, colono amigo, que tu possa continuar. A cada ano que vem há boas colheitas, se tu vai bem, eu também vou melhorar. E passo largo, eu volto pro meu rancho, estou feliz porque vim te homenagear. E passo largo, eu volto pro meu rancho, estou feliz porque vim te homenagear. Enquanto eu escutava essa marca, eu tava olhando ali umas batatas doces ao redor do fogo. Tinha um fogo velho campeiro, uma chaleira. Me diz uma coisa, Tiburcio, eu sempre observei nos seus vídeos que o Tiburcio é o seguinte: ele é um homem do campo, um homem raiz, mas ele acompanha o modernismo. Ele volta e meia tem uns vídeos caprichados aqui, e hoje eu tava olhando, eu sempre, é uma curiosidade, cada chaleira preta, tem uma história para cada chaleira das que estão expostas aqui em cima, dessa trempe, Tiburcio. É uma coisa que tu gosta e se eu vou conservar a tradição e cada vez que aparecer uma chaleira preta eu vou comprar e vou trazer para cá para contar um pouquinho da história. Me conta aqui dessas chaleiras que estão por cima dessa trempe aqui, nesse fogo velho botado, com essas batatas doces que daqui a pouquinho nós vamos dar uma pegada, né, Che? É, vamos mastigar uma batata doce. Se Deus quiser. Você sabe, Fábio, que a gente tem umas histórias muito bonitas, a gente traz aquela cultura velha, né? A gente, entre o chimango e o maragato, sou da origem chimango, né? Então, meu bisavô era chimango, meu avô era chimango, e o meu pai era chimango, e eu sou chimango, e o meu netinho com 2 anos de idade já é chimango também. Então, foi o primeiro mate que eu tomei, com 4 anos de idade, né? Foi numa chaleira preta. E eu cismei com a chaleira preta, né? Digo, por onde eu passar nesses mundos, eu vou adquirir, né? E assim a gente foi juntando de uma por uma. Aí são 14 ou 15 chaleiras que a gente tem, todas elas com água, todas elas prontas para o mate, né? São lavadas todos os dias. E é onde a gente faz a erva própria, depois vamos estar mostrando um pouquinho também, né? É, uma coisa, depois o pessoal da produção vai filmar o teu soque de erva ali. Essa erva que está aqui hoje, palmeadita, eu fiz um vídeo antes particular ali que a gente fez para mostrar um pouquinho pro pessoal como é que funciona. O Tiburcio largou com a palma da mão. Pegou, carregou a mão aqui assim e botou para dentro. E é uma erva de soque, uma erva de... A gente não é... Qual é a diferença a erva do carijo? Como é que tu... Essa tua, a erva do carijo é uma erva, né? É um tipo de erva. Isso. E essa aqui é do soque. Seria assim? Essa é a divisão? Na verdade, a erva de carijo ela é secada no fogo aberto, né? Então, ela tem o gostinho da fumaça. Perfeito. Então, essa aqui é uma erva normal. Ela é tirada, essa pecada, né? Só que ela não é passada no tufão, que geralmente as ervas de hoje,
maioria estão sendo tudo passado em tufão. Tá. Então já está saindo fora do meu rumo, né? Então eu, a gente sempre consegue, com as ervateiras, né, a erva canchada para socar aqui para ter a erva própria. Com certeza. E falando em erva, falando em cultura, vamos embora então para o quadro Poetas Gaúchos, na interpretação de Eliomar Franco. De Aparício Silva Rilo, Cismas de Velho. Quando a garoa do inverno me atropela pro galpão, chego à chaleira ao tição, corto um crioulo a preceito e, abrindo as varas do peito, me ponho triste a cismar. E logo vejo apontar, furando a garoa mansa, a tropilha da lembrança que eu nunca pude amansar. É balda de quem é velho viver jungido ao passado, como um boi magro e cansado, sofrendo ao peso da canga, mas que paciente e sem zanga vai mascando a malagueta que é o carreteiro sotreta que não lhe afrouxa o serviço. E o boi velho nem por isso deixa de amar a carreta. Por mais que tenha sofrido, sempre um velho ama o passado, como um matungo estropiado que já não dá mais rodeio, que gastou no aço do freio seu derradeiro colmilho, que nunca conheceu milho, nunca passou do capim o matungo. Mesmo assim, tem saudade do lombilho. Mesmo com marcas no couro de algum puaço mais forte, mesmo sabendo que a sorte lhe foi ventena e mesquinha, um velho, quando se aninha no achego dos pensamentos, disfarça esses maus momentos nalguma fresta do peito como um remendo bem feito que se tapeia nos tentos. E esta verdade é sabida dos xirus mais veteranos, que no rebolo dos anos, mesmo as horas mais funestas, vão embotando as arestas, tomando um novo feitio, e acaba sempre sem fio o punhal dos desenganos, porque o rebolo dos anos gira sempre de arrepio. Ele é o Mar Franco num verso gaúcho, interpretando sempre um dos nossos poetas do Rio Grande do Sul. Pra ti que tá vendo esse quadro agora, começou de repente a ver faz duas, três semanas, esse quadro é um quadro novo do programa De Campo e Alma aí. E nós vamos, se tu quiser mandar o teu verso, tu é um poeta, já escreveu, o Valtair Oliveira com certeza vai mandar os versos deles lá, pra poder o Eliomar aí interpretar esse verso gaúcho. Então a gente tá abrindo esse espaço para os poetas gaúchos, né, meu amigo Tibúrcio? Porque a música, ela começa por um verso, por um poema. Então nós também precisamos dar espaço a esses grandes autores que fazem acontecer, porque quando tu tá fazendo um verso, tá meio que filosofando, né, Ti? E aí daqui a pouco o autor, ele também, o autor de uma música também se espelha muito nos versos, quando a gente lê um verso bonito, um verso campeiro, um verso gaúcho, né? O nosso patrono dos versos, o rei dos nossos versos, nossos poemas, né? Jaime Caetano Brown, merece que esse legado que ele deixou continue, né, César? Então, nesse formato aí, nós criamos o quadro Poetas Gaúchos e tivemos a felicidade da parceria aí do delegado Eliomar Franco, que muito bem interpreta os nossos versos gaúchos. Mas, Tchê, antes que eu vá botar esquentar água, porque agora tem bastante água esquentando aqui, né? Dá pra nós largar mais uma marca do Tibúrcio? Oi, meu galo! E é desse jeito na autenticidade do galpão. Tibúrcio da Estância no De Campo e Alma. Porque a sala está lotada, chegou a vaneira fina e a festança está formada. Essa nasceu na campanha, no rastro da cavalhada. Vem arrancando uma cega, fazendo poeira na estrada. E o magrinho dispôs outro, mas que coisa bem botada. Esse grosso toca e dança, sapateia e dá risada, e canta a vaneira fina da gaitinha mal trocada. We'll be right back.
o nosso mês farroupilha. Simbora, minha gaúcha. Lenço branco no pescoço e as botitas bem lustradas. A bombacha sempre larga e a camisa remangada. Chapéu grande bem tapeado e a guaiaquita rixada. Um chimite cano longo e a velha faca prateada. O magrinho dispô outro, mas que coisa bem botada. Esse grosso toca e dança, sapateia e dá risada. E canta maneira fina da gaitinha batida trocada. É desse jeito de urso, velho. O que é bom não vai faltar. Começa cedo da noite, termina no sol raiar. E o pedido da morena e a loira grita de lá. Me cante a vaneira fina que eu quero me entreverar. E o magrinho dispô outro, mas que coisa bem botada. Esse grosso toca e dança, sapateia e dá risada. E canta a vaneira fina da gaitinha vó trocada. Parte do mundo, aonde tu for bailar, chame a vaneira fina, que ela deve tá por lá. Nas munhecas de um gaiteiro, ela vai se apresentar, pois mora dentro do fole, a rainha do lugar. E o magrinho dispô outro, mas que coisa bem botada. Esse grosso toca e dança, sapateia e dá risada. E canta a vaneira fina, na gaitinha vai trocada. Agora eu vou encher minha cambona com uma água da chaleira quente e eu já volto. E olha só, tia, hoje eu tô aqui no Sim Superporto, na cidade de Rio Grande, o maior complexo para receber o motorista da estrada, o trabalhador que chega todos os dias cansado, enfim, precisando daquele banho, relaxar. Eu quero te mostrar, sabe o quê? O novo conceito da loja de conveniência, que é um conceito de mercado. Vem comigo que eu vou te mostrar agora. Simbora! Tchê, olha só, e chegou a hora de eu encher a cesta aqui no Sim Superporto, no conceito mercado. Tu me dá licença que agora chegou a minha vez. Vou levar pra caixa de rancho e o que sobrar eu levo pra casa, porque o preço vale muito a pena. Obrigado a você. E essa foi a minha aquisição hoje aqui no Sim Superporto, uma loja de conveniência com o conceito mercado, abastecendo seu destino, porque sim, é a sua casa no caminho. Todos os dias, milhões de caminhões cruzam as estradas para realizar suas entregas no mundo todo. Mas o trabalho está mais desafiador do que nunca. Com jornadas mais longas e prazos mais apertados, é preciso força para superar esses desafios.
Por isso, desenvolvemos o lubrificante Petronas Urânia, com tecnologia StrongTech. Suas cadeias de moléculas são mais fortes para manter a viscosidade ideal e defender contra o desgaste até a próxima troca. Além disso, sua tecnologia exclusiva bloqueia o acúmulo de resíduos que se formam no motor durante o uso constante. Tudo para garantir a proteção e desempenho que seu caminhão precisa para enfrentar os desafios do dia a dia e seguir sempre em movimento. Mais eficiência e mais economia é com o lubrificante Petronas Urânia. Sempre forte para o trabalho. Amigas e amigos, quem fala é Mano Lima, amigo de vocês. Eu hoje estou apoiando a Cusco, porque é uma empresa que está investindo em qualidade e autenticidade, procurando levar ao gaúcho, à prenda e ao peão, aquilo que existe de melhor. A Cusco trabalha com facas, bonés, bombachas, cuias e tantos outros artigos gaúchos. Cusco você encontra nas melhores lojas do ramo. Utilize produtos Cusco. Esse eu recomendo. Tem qualidade e procedência. De água quente na Cambona hoje, não falta água quente pro meu chimarrão. Tchê, pra ti que acordou agora, amanheceu de baile, já começou o mês Farroupilha, tem baile pra tudo que é lado, né, Chinão? Não sei de onde é que tu tá me assistindo, independente de onde tiver, tu tá com o melhor programa aqui do Rio Grande, pois é, o programa de Campo e Alma, tchê. Então, tchê, dá uma mão, dá uma força pra nós, pro programa de Campo e Alma, pro Tibúrcio da Estância, seguindo lá nas redes sociais. Tu já tá inscrito lá no canal do YouTube? Ainda não? Te inscreve lá, tchê. Programa de Campo e Alma, pois é, ativa o sincero e clica naquela setinha que diz vire à direita ali, tu compartilha com o mundo inteiro. Tanto o programa de Campo e Alma, quanto as redes sociais do Tibúrcio. Segue nós lá no Instagram, no Facebook. Se tu não quer seguir, começa a perseguir então, tchê. Já ajuda também um monte. Que coisa bagual, né, tchê? E aí nós vamos desse jeito, né? Mostrando a cultura do Rio Grande. E hoje um programa pra lá de especial, porque aqui, além da buena música que nós temos aqui com o Tibúrcio da Estância, nós também temos a autenticidade de um galpão. Porque as imagens estão passando, você vê, dá uma curiosidade, um relógio velho antigo, uma chaleira, um rádio que tu nunca viu, um porongo velho quatro vezes maior que esse meu aqui, uma roda de carreta, tchê, aí os canzil. Mas olha, eu vou te contar. Aqui, esse santo aqui. O que é esse santo aqui pra nós, seu Tibúrcio? Santo Expedito. Santo Expedito. Ah, esse aqui. Esse aqui é o das causas impossíveis? Isso, esse aqui me ajuda de vez em quando. Aí. Mas, com certeza, causa impossível que ainda... Ó. É, o César já me arrumou um relógio aqui pra gente não perder a hora do programa, tá ali. Esse eu tô enxergando bem, tá bonitaço. E ali tinha umas coisas bem antigas, uns ferros aí de passar... Balança daquele tempo que a gente pesava lá, aquelas balanças e botavam naqueles pacotes, né? Fazia os pacotes com goma. E não tinha pacote, não tinha plástico. Pra ti que não sabe o que é plástico ou goma, o papel é o seguinte: nós fazíamos papel, né? Os pacotes de papel com goma, pra poder embalar o arroz, o feijão, a farinha, que hoje tu conhece só ele, né? Embalado nas bolsas, no saco, no saco plástico hoje. E antigamente não tinha isso. E aquela balança ali, ela era tipo assim: tu chegava num armazém, né? Num bulicho de secos e molhados, pra fora a campanha. Quem tivesse uma balança dessa era um negócio grande, tipo, porque ali tu pesava os teus alimentos e levava pra tua casa. É o Rio Grande velho antigo que pede passagem, né, tio? O ponteiro fiel, essa ali pesa até quanto? 5 quilos? Quanto pesa ali lá em cima? 50. 50 quilos? Tchê, olha só, eu não podia subir nela, né, tchê? Mas o Valtair já tá melhor que eu, né, tchê? Que coisa bagulho. Tu pode? Não, não. Só a tua gaita, né?
Que coisa. E eu me lembro desse balcão que tá ali pro lado também. Minha avó tinha um balcão assim, Tiburcio, de verdade. Falecida Georgina Maciel César de Oliveira, carneava um porco, pulava de cavalo e matava com espeto. Oh. É. Então tem na raça de cada um de nós tem um pouco de história. Minha avó era isso aí. Meu avô não gostava muito, era dos gritos do porco. Então ele era. Minha avó vem de descendência de criador de ovelha. E o meu avô, colono, Franquilin Lopes de Oliveira. E ele, na hora das carneças, a minha avó que matava os porcos, tu acredita? Com espeto. Que coisa bagual, homem. Sistema velho. Né? Sistema velho antigo, né? Não, é. Ah, não. Com certeza. Aí, ó, conhece tudo, né? Que coisa boa. Então, contando um pouquinho das histórias, porque o mês Farroupilha, ele vem pra quê? Pra retro, pra nós cultuar, pra nós, na verdade, contar a nossa história. E o galpão aqui do Tibúrcio, ele conta um pouquinho de cada coisa. Por isso que nós estamos felizes hoje aqui, te agradecendo imensamente mais uma vez por ter aberto as portas do teu galpão aqui, Tibúrcio, para nós gravarmos um programa autêntico, um programa gaúcho, com a buena música gaúcha do Tibúrcio da Estância, né? Vamos mandar um abraço para todas as entidades que estão nos assistindo nesse mês de setembro, né? Então a gente manda um abraço para cada entidade, cada CTG, cada patrão, cada patroa, cada grupo de elenco, né, Fábio? Vamos abraçar esse povão desse. Com certeza. E tu lembrou uma coisa muito importante antes de nós largar para a marca. Como é que tem ali vai estar passando aqui agora o telefone para o contato para contratar o Tibúrcio, né, Tibúrcio? Porque é importante nós fazer show nesse Brasil lá fora. Isso mantém o músico, mantém a cultura, faz com que as pessoas conheçam mais da nossa cultura através da música, principalmente essa música autêntica aqui. Eu costumo dizer, nós temos 3 músicos autênticos no Rio Grande do Sul hoje, independente da classificação e do lugar. Eu sempre digo, Tibúrcio da Estância, Baitaca e Mano Lima são os mais autênticos que nós temos hoje, que falam mais da coisa terrunha, da terra, da raiz, não desmerecendo nenhum outro, mas autenticidade não é uma coisa que tu consegue copiar. Ou tu é, ou tu não é autêntico, né? Então, feliz daquele que tem esse dom, tem isso consigo, essa autenticidade, que nem tem o Tibúrcio, Mano Lima, Baitaca, e os outros que nós podemos aqui aplaudir e assistir esses, temos o quê? A obrigação de segui-los, de divulgar e fazer acontecer a nossa música gaúcha através desse modelo autêntico que tem poucos homens ainda com essa autenticidade que estão no nosso meio artístico. Isso é uma verdade, né? E nessa autenticidade velha gaúcha, de mês Farroupilha, vamos carcar a marca de Tibúrcio da Estância! Eu vou marchando devagarinho. Tocando canjica, pitando um paieiro, a erva pra o mate, vem do barbacoá. Ali no borraio, batata assada, um charque, pronto podemos cortar. Um aio crioulo, ajeito tempero, e a banha de porco não pode faltar. Pra dixe do mato, eu faço a salada, e um pé de mandioca tô indo buscar. Limão, bergamota, espermido na água, é um gole, dois goles, tu vai arrotar. Socando canjica, pitando um paieiro, e os goles de vinho não pode faltar. Quero ver tu no teu galpão aí na tua casa, onde é que tu tiveste. Tu tem tudo isso aí que tem aqui no Tibúrcio da Estância. Socando canjica, pitando um paieiro, o meu interior não vou abandonar. Fartura na mesa e boa saúde, o resto é resto, eu não vou ligar. Eu sou aquele velho camponese, o homem nativo ali desse lugar. A água que eu bebo, eu busco na fonte, e a luz do candeeiro, a noite vai clarear. O verso que canto tem cheiro de terra, ali brota macega e o caraguatá. Socando canjica, pitando um paieiro, e os goles de vinho não podem faltar. Canjica, pitando um paieiro, café da manhã já está preparado. Um pão de
de milho feito a capricho, polenta na chapa e um ovo estralado. Ali no braseiro um café de chaleira, melado crioulo do ano passado. Eu canto que vivo, e vivo que eu canto. Não gosto de enfeite, não como enlatado. Se você duvida, pode vir bombear no garrão do Rio Grande. Eu estou plantado, socando a canjica, pitando um paieiro e um copo de vinho fazendo um costado. Socando canjica, pitando um paieiro, a minha origem eu vou conservar. O vento norte vem trazendo chuva e a previsão vai se confirmar. Braço boi de canga, engato na carroça, afio o machado e tô indo lenhar. Recomendo a mulher numa vlata de tampa, amanhã bem cedo nós vamos carnear. Fizemos torresmo e um charque gaúcho, frite uma carne, rebamo e latar. Socando a canjica, pitando um paieiro, e os goles de vinho não podem faltar. Socando canjica, pitando um paieiro, o cheiro da fumaça perfuma a morada. O lugar onde eu moro é meu paraíso, pois eu lhes garanto, não troco por nada. Senhor modernismo, você me desculpa, não sou teu amigo, nem debaixo d'água. Pra tua modinha tu fica pra lá, porque a marca que eu canto está registrada. Teu velho sistema e a minha cultura no esteio do rancho está palanqueada. Socando canjica, pitando um paieiro e um copo de vinho encerrando a noitada. Ah, Tibúrcio da Estância, que coisa bagual. E agora com vocês, o quadro Mateando com o nosso missionário gaúcho, Gesiel Dias. Buenas, Fábio de Oliveira. Buenas, amigos telespectadores do programa De Campo e Alma. Qual a melhor receita para um desjejum, meus amigos? Me conta aí, Che. Como que tu empeças a tua lida bruta do dia a dia? Primeiro tu servas teu mate, depois um café reforçado, ou primeiro tu trata a bicharada, depois vem pro galpão, prepara uma boia com calma, hein, Che? Me conta aí, vivente. Para compor nosso verso de hoje, eu me inspirei nas palavras de nosso patrão velho da Querência Celestial, que se encontram no livro dos Salmos, capítulo de número 107, e versículos 8 e 9, onde está escrito: louvem o Senhor pela sua bondade e pelas suas maravilhas para com os homens, porque satisfez plenamente a alma que tinha sede e encheu de bens a que tinha fome. Nosso verso de hoje tem por título Desjejum. Aumente aí o volume do teu dispositivo e deixe que a seiva pura da palavra sacie a sede da tua alma vivente. Tímidos raios de sol rompem a densa neblina. A noite cumpriu sua sina e fugiu pelo horizonte. A tropa aguarda o reponte para seguir a jornada. Na cambona chamusqueada, borbulha o tição de laranjeira, sentando a borra matreira para o café da pionada. Alinha-se a tropa na estrada enquanto peço a benção. Agradeço ao patrão que me amadrinha em fiador e abro o peito em louvor sob as patas que ensinei. Este pingo que domei até já virou cristão, de tanto ouvir oração e os salmos que declamei. Meus amigos, independentemente do cardápio do desjejum que vai nutrir teu corpo para a lida bruta de cada dia, lembre-se que existe um alimento bendito que verdadeiramente
mata a sede da nossa alma e a fome de nosso espírito. Por isso, inclua aí na tua dieta diária porções generosas de louvor e, louvando ao Criador, se desprenda do cansaço, renovando o teu braço na força de seu amor. Inclua aí no teu cardápio pois porções fartas de oração e, antes de sovar o xergão, na camperiada que chama, aperte os tentos da trama, Pai, Filho, Espírito Santo, para te emponchar em seu manto, te amadrinhar em fiador, pois com as bênçãos do Criador, a lida é buena, eu te garanto. Vivente, eu te abençoo para que a seiva pura da palavra de Deus seja o primeiro e melhor alimento de cada uma das tuas manhãs. Um final de semana louco de especial a todos vocês, meus amigos. E aquela semanita, né, Gê? Aquela semanita abençoada até o tutano, vivente! Gesiel Dias, sempre com seus versos, tio. Mas que coisa bagual, mais uma vez, nosso muito obrigado. Tu, que tá junto conosco aí, nesse nosso mês Farroupilha, Gesiel Dias, nosso missionário gaúcho, sempre contando as coisas de Deus através do nosso vocabulário chulo. Tibúrcio, velho, tia, que coisa bagual. Me diz uma coisa, nós temos que mandar uns abraços aqui para quem tá envolvido no nesse momento aqui. Nós temos um pessoal lá no assado, que é o Ataíde, né? Como é que é o... Gelson Ataíde. O Gelson Ataíde, mas eu vi um gurizito ali com um tirador, com uma aparelhada na cintura, de chapéu, de lenço. Como é que é o nome daquele piá? É, mais um afiado que a gente tá botando no mundo da música, né? Sarapico Galponeiro. Sarapico Galponeiro, grava esse nome, daqui uns dias vão trazer o Sarapico, velho. Não sei se no dia da criança, o que que tu acha? Dá pra largar alguma marca, ele tá se afiando? Vou deixar um pro ano que vem, o que que tu acha? É, eu acho que vamos deixar pro ano que vem, porque tá com 6 anos da recém, né? 6 anos recém, é. Não, mas o ano que vem ele já vai estar dando laçaço, né, Chico? Oh, se Deus certeza. Quiser. E um abraço todo especial também a um amigo em comum que temos aqui, todos nós, lá da Buena Terra de São Miguel das Missões, o Jair das Facas, tio, o homem da barba grande, que coisa bagual. Aquele que atora um prego de polegada com faconaço. Oh. Que coisa bagual. Dá pra ver, é coisa linda, né? Quando ele manda aqueles vídeos lá, o pessoal fica olhando, mas... E não faz um dente na faca, né? Com ele não dá pra dizer assim, não, não pode fazer dente no facão, né? Quando tu faz uma coisa errada, nós temos um verso. Tchê, não me faça dente no facão, né? Mas nos facão do Jair das Facas não tem dente, né? Porque, eu te digo, atora um prego no meio, né? Tinha sido uma bigorna. Um abraço pra ti, Jair das Facas, nosso parceiro de sempre aí, das nossas camperiadas com o programa de Campo e Alma. Tchê, mas vamos de marca de novo. É que o seguinte, ó, o que que acontece? A história do nosso amigo Tibúrcio da Estância é uma história muito rica. O que que eu preciso que tu, telespectador, faça? Procure nas redes sociais aí a história do Tibúrcio da Estância. Por que que ele gosta tanto desse sistema, esse sistema gaúcho, esse sistema ímpar que a gente costuma dizer, porque poucas pessoas fazem. Ter um galpão na sua casa e poder cultuar. Tchê, o homem tem um soque de erva ali, que daqui a pouquinho nós vamos mostrar umas imagens bonitas aqui do galpão. Mas antes disso, nós vamos carcar uma marca e depois nós vamos continuar essa prosa aqui. Vamos embora de novo com o Tibúrcio da Estância. Massa véia pegando no verbo. Lá vem um potro berrando, repartindo macegal, deixando marca no campo, na pata desse animal. No seu primeiro galope, vem mastigando o bocal, e um homem da moda antiga, no lombo deste bagual. Dizia o dono da estância, eu já sei qual é que é o tal, deve ser o Tibúrcio velho, e a doma é tradicional. Caiu costeando o alambrado, carremo o campo do meio, o sombreiro bem tapeado,
me afirmava no varreio, me ajeitava nas esporas, sobre a tala do meu reio, com a cabeça entre as mãos, virado num tempo feio, e o perigo me rondando, e eu gostando do sarandeio, era ele, eu e Deus, levando no timoneiro. As esporas trabalhando, da paleta em chaviria, vem se arrastando no chão, e a cabeça eu focovia. Veio aqui uma manhã inteira, viremos do meio-dia, minha prenda aqui no rancho, acendeu vela reveria, e pediu pra santaiada me fazer uma parceria. Só depois fiquei sabendo de coisa que eu não sabia, respeitado o bagual velho, conhecido Ventania. Ventania era tempo feio, né, che? Abrindo Caraguatá, e o macegão balançava, os quero-quero gritando, e o gado longe berrava. Naqueles fundão de campo, o minuano soprava, eu rezei e fiz promessa, mesmo assim não adiantava. E o tal bagual ventania, levei a cá, não parava. Mas olha só, até nos Caraguatá você botava, tio. Assim faz um domador, depois que tá enfurquiado, anda solito no campo, é costume do meu pago. Pois nunca adulei cavalo, por onde tenho passado, deixo manso de confiança, arrodeando por dois lados. Depois de um dia de lida, no galpão estou sentado, em frente um fogo de chão, com chimarrão encevado, mateando com a companheira que por mim tinha rezado. Tchê, não adianta só nós cantar. Agora eu quero que tu preste atenção num vídeo que nós vamos passar aí pra ti, que a produção preparou direitinho. Vai mostrar o soque de air, vai mostrar a chaleira, o fogo de chão, todos os apetrechos que o Tibúrcio tem por aqui, penduradito, um relógio aí de cuco. Ah, relógio do tempo de... Olha, e aquele mais antigo lá ainda. Eu gostaria... A gente não conhece todas as coisas que se guarda ou se guardou nesse Rio Grande. Por isso que é bom chegar num galpão desses aqui... E tu vai viajando um pouco na história, porque eu fico pensando o Tibúrcio, né, Tibúrcio? Enquanto passa as imagens aí, eu fico pensando o Tibúrcio aqui nesse fogo, solito, mexendo com o tição. Sempre tem um pai de fogo ali. E ele vai ideando, montando as suas músicas, recordando, porque as músicas são recordações de passado, de coisas que tu fez e coisas que tu viu fazerem, né? Então, tá aqui, por isso que se diz que é autêntico. E essas imagens ficam gravadas. Olha esses bancos que eu tô sentado, tchê. Eu não consigo carregar um banco desse, só que foi feito tudo por ele. Tibúrcio, além de tudo, ele tem essa lida campeira dele também, que é falquejar um banco, um adereço bonito, alguma coisa caprichada. E a gente se encanta estar nesse galpão aqui, umas panelitas ali pra fazer. Bah, olha só quanta panela pra fazer um feijão, tchê. Que coisa, uma panela três teta, pequenininha, grande. É a chamada marmita. A marmita, olha aí, tchê. Então, tem, então isso aí, o Rio Grande é isso. São essas imagens que nós estamos mostrando, que retratam um pouco do Rio Grande antigo. Pra ti que de repente não sabe da nossa história, entra lá nas redes sociais do Tibúrcio e vai acompanhando um pouquinho dos vídeos dele, tu vai entender. Cada vez ele conta, com a sua própria música ele conta isso, né?
Então é coisa buena por demais. Estamos muito felizes mais uma vez e parabéns, né, César? Parabéns, Valtair, para o Tiburcio aí que conserva de uma forma muito bonita e com muito carinho. Aqui tem muito carinho, tio. É uma coisa muito simples, mas muito hospitaleira aqui do Tiburcio da Estância, neste galpão, velho, autêntico de fundamento, né, Tiburcio? É, a gente vive aquilo que... canta aquilo que vive e vive aquilo que canta, né? Então, essas letras velhas a gente faz aqui ou faz lá fora, na campanha onde a gente lida, né? Então a gente fala da nossa cultura, fala da nossa essência, da forma que ela é simples, mas bem dentro do ritmo que é o nosso Rio Grande, né? É o nosso Rio Grande, velho. Meus amigos, e falando em parceria, não podemos esquecer dos nossos patrocinadores. Pois é, Sim Rede de Postos, assim é a maior rede de postos e de lojas de conveniência do Brasil. Assim, neste mês Farroupilha, sempre com uma oferta especial nas suas lojas de conveniência e também com o combustível de qualidade, o atendimento ímpar que somente a Rede Sim tem. Tchê, comparece lá num posto da Rede Sim e diz que tu teve vendo o programa do De Campo e Alma, pois é, com o Fábio de Oliveira, com o Tiburcio da Estância, eles vão ficar mais amigos teus do que já são hoje. Então, Sim, é sua casa no caminho. Carbone Iveco também é a maior rede de concessionárias da marca Iveco. Tu não sabia disso, tio? Pois é, eles são a maior rede de concessionárias atendendo todos que compram o caminhão Iveco. A Carbone atende direitinho e agora vai ter uma unidade lá na cidade de Juiz. Se Deus quiser, logo, logo, ali na beira da 285, na frente do posto da Rede Sim. Então, tu tá na Rede Sim de um lado, temos a Carbone Iveco do outro, só parceria com o programa De Campo e Alma. Vai lá na concessionária da Carbone, experimenta um caminhão e tu vai entender o que eu tô dizendo. Tia, olha só esse caminhão aí que tá passando, o S-Way. Dá uma olhada, tu viu na propaganda antes? Esse aí é um baita caminhão, é o último lançamento, o melhor caminhão que nós temos circulando no Brasil hoje. Para todas as estradas brasileiras, o caminhão é Iveco. Cusco Artigos Gaúchos, a Cusco, neste mês Farroupilha também, assim como em todos os outros, vestindo os gaúchos dos pés à cabeça. Tu quer uma buena faca para essa tua semana Farroupilha? Tá aqui a buena faca, tia. Tu quer uma pilcha gaúcha? Tem lá também. Tu quer o que tu precisar da indumentária gaúcha e até arreio para cavalo? Pois é, tem na Cusco Artigos Gaúchos. Entra lá no site ou procura nas melhores lojas do ramo. Sim Lubrificantes é representante da Petronas, o óleo lubrificante de todos os gaúchos. Por que que eu digo isso? Porque quem é que não quer uma economia, quem é que não quer uma rentabilidade melhor, que o seu motor dure mais? Tu tem que usar um lubrificante na tua máquina colheitadeira, no teu trator, no teu caminhão, no teu automóvel. O óleo é o óleo da Petronas. Entra lá no site da Sim Lubrificantes e você vai ter o melhor óleo para aplicação do motor que tu tá usando hoje. Seja ele, como eu falei, né? Teu carro, então, lá no fim, no campo, a colheitadeira, o trator, motores estacionários, a Petronas tem um óleo especial para cada tipo de motor. Tiburcio, velho, eu não queria abandonar esse galpão de jeito nenhum, porque se eu tenho um galpão desse, eu morava dentro dele, né? De tão faceiro que eu tô aqui com essa fumaça saindo ali. E aqui o seguinte, o Tiburcio controla até a fumaça. Se ele quiser que dê mais fumaça, ele dá uma mexida ali no tição. Se ele quiser que fique mais fogo, ele bota mais fogo. Tchê, é um negócio especial pra lá de especial. E então, não podemos esquecer também, né, tchê, que pro pessoal acompanhar todo mês Farroupilha, né, Tiburcio? Que já abrimos aqui com o Tiburcio da Estância, que é um programa velho gaúcho. E acompanhar o especial do mês Farroupilha aí no programa De Campo e Alma. Não posso esquecer também de estender um convite. Daqui uns dias teremos de novo aí César Santos, teu parceiro de gaita aí, vai apresentar um projeto novo, né? O Gaiteiro, como é que é o Gaiteiro? A Volta ao Mundo do Gaiteiro. Ele conta uma história muito bonita. Daqui uns dias aí o César Santos vai estar com nós de novo aí com... ah, assando mais uma carne. Então é programa velho gaúcho, assim como é aqui no Tiburcio da Estância, né, tchê? Que coisa boa, né, Tiburcio? Pois é, Fábio, falar em fogo, 10 anos que o fogo de chão não se apaga, né? Então, importante, ó aí, ó, como é bom isso aí. São 10 anos já? Isso, completou dia 8 de março, né? Tia, aí o pessoal disse assim, ah, não se apaga. Não se apaga mesmo? Não, isso é noite e dia, né? A gente tem lenha fusel, busca lá fora cargas de lenha, né? E quando eu saio, é uma desculpa pra deixar a mulher em casa, né? Ela fica cuidando do fogo. Pois eu ia te perguntar quem cuida do fogo, mas eu vou fazer um troço desse lá em casa. A mulher vai parar de sair, né, tia? É, não, mas sabe que elas ajudam a minha prenda velha parceira, né? E que bacana. Sempre tá na volta do borraio, nós ajudando. É, que coisa boa. E o gaúcho não é nada sem a mulher, né? Não pode falar. A gente diz um monte de coisa, faz um monte de coisa, mas sem a mulher da gente, a gente não é nada, né? É, o homem é o esteio do rancho. Mas a prenda gaúcha, a mulher brasileira, dizendo assim, né? É a rainha do rancho. Né? É a rainha do rancho, que coisa boa. Pode falar, César.
mais grosso que papel de rola-prego. Letra do Tibúrcio junto com César Santos. Letra do César Santos com a participação do Tibúrcio. Olha aí, porque tu já viu... Bom, não sei se tu já viu isso, porque eu sou do tempo de enrolar prego em papel. Mas aquilo é quase um papelão, né? Que coisa bagunça, porque o prego ele fura fácil, né? Então, mais grosso que papel de enrolar prego. Marca nova aí de César Santos com participação do Tibúrcio. Que coisa gaúcha, tchê, que coisa bagunça. Esse Rio Grande velho não se termina nunca, né, tchê? Vamos lá. Agora que o fogo tá fraco por causa da gravação, tá lá, é verdade. Não podemos esquecer, porque eu disse, né? Ah, o fato do fogo tá assim, a gente... Tu controla ele do jeito que tu quer. O fogo já é teu, né? Tu tá dominando ele do jeito que tu quiser, né, Tibúrcio? Isso, tu sabe que a gente... Pessoal que não é acostumado com a fumaça, então a gente tem que retirar um pouco do fogo, né? Acalmar ele, né? Quando a gente tá fazendo essas gravações e quando recebe as visitas. Então Sim. O fogo, ele pode estar quase apagado. Eu chego aqui, dou uma caminhada em roda dele, ele se aviva de novo. Então ele tá meio calmito hoje porque o pessoal tá gravando, né? Tá. Então esse pessoal não é muito acostumado com a fumaça e a gente daí respeita a opinião. Tá. Mas certo. Quando tá só eu e a prenda velha, a fumaça... Pega aparelho! Mas que coisa bagual, viu? Mas é, tu tá. Eles chegaram aqui, mas eles estão acostumados. É por causa das câmeras. Eles já estão, a cada gravação que eu vou agora, eles perguntam se não vai ter fumaça. Eles estão tão faceiros com a fumaça que eles agora daqui pra frente querem só programa com fumaça. O que tu acha? Nota 10. Vamos gravar mais, né? Vamos. Gravar mais aqui no galpão do Tibúrcio, que daí tem fumaça sempre, né, tchê? Nota 10 pra tua equipe, Fábio. Nota 10. É, na fumaça que você conhece um Tauro. Essa é a equipe do Decampeão. Que coisa bagual. É. Tibúrcio, velho. Brincadeiras à parte. Mês Farroupilha, mês botado. César Santos, nosso muito obrigado. Valtair Oliveira, também nosso muito obrigado. A você, telespectador, nosso muito obrigado. Tá iniciando o nosso mês Farroupilha, iniciando de cano cheio, como se diste. Tamo com tudo. Tutano no osso, que coisa bagual, tchê. E aqui, diretamente do galpão do Tibúrcio, o Tibúrcio da Estância, aqui que nos cedeu gentilmente esse espaço para gravar, para mostrar para ti um pouco mais da nossa cultura. Que programa botado, que início de mês Farroupilha. Nosso muito obrigado, Tibúrcio. Muito obrigado, Fábio. Muito obrigado, programa de Campo e Alma. Enquanto vocês vão nos assistindo aí do outro lado, eu fico por aqui, batendo os tição. Embora, e tu já sabe que final de semana eu vou estar te esperando, sabe como? De mate pronto, simbora, meu Rio Grande. O galo canta, já me encontro no galpão. Vou chimarreando com a erva de primeira. Bato os tição e a cambona vai chiando. E o meu cavalo quebra um milho na cocheira. A estrela d'alva assinala a madrugada. Terra as vacas e os terneiros na mangueira. O sol aponta iluminando as campinas. Largo da cuia e vou pra ali da campeira. O sol aponta iluminando as campinas. Largo da cuia e vou pra ali da campeira. Volto meio dia um pouquinho já cansado. Fecho um crioulo e tomo um trago na guampa. Engraxo os dentes numa costela bem gorda. Cestei um pouco ali no galpão da estância. Troco os arreios do lubuno pro gateado. Pois levo fé na melhora da esperança. No fim da tarde volto alegre e satisfeito. E passo a noite junto da mãe das crianças. No fim da tarde volto alegre e satisfeito. E passo a noite junto da mãe das crianças. A marca de gaúcho nessa estampa. Eu sou mais um que esteio na tradição. Em cada verso que eu vou procurando rima sobre assunto, sobre a vida desse peão. Fim de semana vou lustrando a minha bota. Temo fandango e rodeio no rincão. Vou dar pialo e também tiro de laço. Subo ao gaúcho e gosto da diversão. Vou dar pialo e também tiro de laço. Subo ao gaúcho e gosto da tradição. Que marca velha gaúcha, senhor.
A cada dia sou feliz, eu agradeço por ter nascido com esse ofício de campeiro. Eu faço corda e conserto os alambrados. A lida é brava, mas eu gosto, companheiro. A minha doma eu só faço no inverno. Se eu ponto é lerdo, ele fica mais ligeiro. Eu pego firme porque preciso vencer. Dou garantia na rédea e no arreio. Eu pego firme porque preciso vencer. Dou garantia na rédea e no arreio. Assim que eu vivo, desse jeito, assim que eu sou, vou desfrutando a beleza do meu pago. Porque quem nasce nesse solo do Rio Grande é bom gaúcho, há tempo já foi provado.